Muito bom dia, caros amigos pescadores, tudo Crazy for Fish, bem de manhãzinha, hoje um domingão e eu aqui às margens desse nosso lindo Lago de Furnas, no cantinho de sossego. Vamos ficar o dia pescando aqui hoje com o alvará comprido. O local eu tenho cevado muito, mas muito mesmo, apesar dos pescador de profissional bater demais esse bico. Eu tenho cevado que é o único jeito da gente fazer as poucas margaridas que tem no lago encostar. Pessoal, tenho conversado com vários pescadores de várias regiões do Lago de Furnas. Infelizmente, o boleto do escaso está chegando. Os nossos cardumes de tilápia tá diminuindo drasticamente em todo o lago Canto de Furna. A gente sabia que essa pressão de pescaria descontrolada, sem critério, uma hora ela ia trazer a conta para ser paga, e tá chegando já. É muito difícil a pescaria, um local que nem esse aqui que eu cevo, vigio, a gente ainda pega alguns exemplares, mas não é o que está acontecendo em todo local. Tenho conversado com pescador da região inteira. Pescaria muito fraca, mesmo em locais cevados. Os cardumes estão diminuindo, pessoal, porque os pescadores não dão sossego, não deixam a tilápia desovar. Uma coisa é você pescar, pôr a rede lá, esperar a tilápia ir lá e malhar. Outra coisa é você pegar, ficar batendo em cima das tilápias choca que está vigiando o ninho na beira do barranco. É o que esses pescadores daqui da região do Lago de Furnas faz. Eles matam as tilápias, choca tudo com esse tigum que eles fazem e esse rastão. Tilápia, vocês sabem, ela não choca em lugar fundo, é só no raseiro. Eles vai cerca de rede, faz o tigum, espanta as tilápias que está chocando os ovos tudo para a rede. E não tem reprodução de cardume, pessoal. Uma coisa é você matar uma tilápia no meio do lago, tilápia que está nadando, comendo, se alimentando. Você tira uma tilápia, você tirou uma tilápia. Agora, quando você tira uma tilápia que está vigiando o ninho no sistema do rastão do tigum, você está tirando a geração futura do lago. Porque você pega a matriz que está lá no ninho, em prazo de 20 minutos, meia hora, o CDzinho, o lambari, o carazinho, não deixa uma ova lá. Ou seja, vai chegando um ponto que não tem reposição. É o que está acontecendo no Lago de Furnas. Você não vê mais aqueles cardumes de tilapinha na ceva, nas beiras do barranco, igual você via. Em breve não teremos mais esses cardumes em abundância que nem a gente tinha. Vai ser a coisa mais difícil pescar tilápia. Mas vamos lá. Vamos ver se a gente consegue alguns exemplares aqui, mesmo na dificuldade. Pessoal, vamos puxar a ceva para nós ver. Ó, só um restinho de milho, ó. Eu já tenho que amarrar mais, ó. Ó. O capim come tudo, fica soltado. Vamos armar o quartel-general aqui, cevar esse poço e vamos que vamos. Bem, como sempre digo, primeira coisa que tem que fazer na pescaria, fazer uma ceva bem feita do poço. Jogar um pouco de ração e vamos cevando durante a pescaria.
Aí. Pessoal, eu vou estar usando hoje isca de bichinho, minhoca, camarão. Tem que aguardar um pouquinho até o peixe juntar aqui. Nós vamos em cima buscar uns camarão. Daqui a pouco, com esse som maravilhoso dessa passarinhada, a gente começa a brincadeira. Já já a gente volta. Nossa, que bonito! Olha o ximbuca. Pessoal, as varas estavam escadas tudo com camarão e tudo quietinho. Eu pus um bichinho aqui. Pegou sozinho o campineiro. Eles juntaram na ceva. Vamos brincar com eles. Esse tilápia ainda não encostou. Nós vamos de ximbuca mesmo. Olha o tamanho do anzol. Olha lá, tia Casnora. Eles não comem camarão, pessoal. Campineiro não come camarão. Ó, oh, a escama. Tem cardume no poço. Aqui, ó. Ximbuca. Aí, agora achei você, né? Que absurdo. Haha, ximbuca. Olha que bonito. É o torpedo. O torpedo, peixe torpedo. Torped fish. Ó, não, cabeção. Não, faz bagunça não. Ô, bicho bruto. Bicho buio. Olha lá, tem bagunça já, ó. Ó, ó. Faz bagunça, ó. Faz bagunça. Ô, peixe briguento. Ó. Olha o torpedo de fish. Ó, só um ximbuca batendo aí. Aí, olha, ó, raça. Bicho brabo. Não, vamos fazer bagunça não. Vem aqui, vem do lado de cá. Uma coisa.
sai daqui, ó. Cada baitelo aqui, ó. Pessoal, pescaria hoje está o troço mais adverso do mundo. Tô aqui desde as 7 horas da manhã, jogando trapo. Só apareceu na ceva uns timburé. Última vez que eu tive aqui, peguei umas tilápias bonitas. Hoje nem sinal delas até agora. Tentando com camarão, com bichinho, com minhoca. Nada da tilápia aparecer. Tem dia que a pescaria é difícil, pessoal. Não flui de jeito nenhum. Olha lá. Vem vindo, pescador, ó. É dia e noite. Pegando as tilápias que está na beira do barranco. Não deixa as tilápias desovar. Solta lá 300 metros de rede. Faz o tigum, a batida, espanta o peixe para a rede, tira a rede, vai para outro lugar. E assim vai. Daqui a pouco eles vão fazer em cima de mim, que vocês vão ver só. Daqui onde estão soltando o rei não dá 50 metros, ó. E agora eles vão fazer a batida, quer ver? Pessoal, pra mim não resta mais nada no juntar minhas coisas e ir embora. Eu vou embora quando a pescaria acontece isso, não pega mais nada, ficar aqui perde o tempo. Por isso que eu tô pensando, pessoal, seriamente abandonar essas pescarias de tilápia aqui no Lago de Furnas. Porque esse desassossego é direto e reto, aonde quer que vá. Tem que dar um tempo dessas pescarias, porque tá difícil demais e não tem jeito, não tem solução. A gente se vê por aí. Grande abraço a todos, de coração. Até a próxima.